Só para deixar claro, hein, ninguém pegou ele dentro dos matos, não. O Edson Cândido, de 35 anos, se apresentou à polícia. Houve uma negociação da Polícia Civil, através do delegado Vitor Azobel, delegado de homicídios, e do delegado Guilherme Mesquita, delegado da delegacia regional, a Defensoria Pública, os advogados dele, e aí ele se entregou à Polícia a Família, deu ele. Para a polícia e, por medidas de segurança, foi levado lá para Caruaru. Então, é, ratificando o que falamos anteriormente, ou retificando, não foi captura dentro dos matos. E sim uma apresentação é, espontânea até após uma negociação. Essa é a informação que nós temos daqui a pouco mais detalhes a respeito.